espero o vosso altar, mendigos do vosso amor, acolhei-nos, ó Deus. Caminhamos para o vosso altar, mendigos do vosso amor, acolhei-nos. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, estamos aqui reunidos à volta da capelinha para celebrar a nossa fé. A alegria de fazermos parte da comunidade cristã e mesmo vindo de muitos lugares, e saúdo de maneira particular um grupo de peregrinos que vem da Diocese do Rio de Janeiro, do Brasil, alguns padres do Brasil, um também da Espanha, que estão presentes e concelebram comigo. Damos graças a Deus por todos os dons que Ele nos concede, sobretudo aqueles que, por intercessão de Maria, nos são dados ao longo de cada dia. Estamos aqui como peregrinos, em ação de graças, para pedir a Nossa Senhora que interceda por nós. Ela que é a nossa mãe. E, portanto, vamos oferecer esta Eucaristia por todas as nossas intenções. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, eu sei que em mim, isto é, na minha natureza, não habita o bem, pois querer o bem está ao meu alcance,
mas realizá-lo não está. Na verdade, não faço o bem que quero, mas pratico o mal que não quero. Ora, se eu não faço o que quero, já não sou eu que o realizo, mas o pecado que habita em mim. Descubro, pois, esta lei. Ao querer fazer o bem, é o mal que está ao meu alcance. Sinto prazer na lei de Deus, segundo o homem interior. Mas vejo que há outra lei nos meus membros que luta contra a lei da minha razão. Ela torna-me escravo da lei do pecado que está nos meus membros. Infeliz de mim! Quem me libertará deste corpo de morte? Deus, a quem demos graças por Jesus Cristo, nosso Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Tenho fé nos vossos mandamentos. Vós sois bom e generoso. Ensinai-me os vossos decretos. Consolve-me a vossa bondade, segundo a promessa feita ao vosso servo. Desçam sobre mim as vossas misericórdias e viverei, porque a vossa lei faz as minhas devidas. Ensinai-me, Senhor, os vossos caminhos. Jamais esquecerei os vossos decretos, porque neles me tendes dado a vida. A vós pertenço, sede o meu auxílio, porque sempre quis seguir os vossos preceitos. Ensinai-me, Senhor, os vossos caminhos.
mais, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque revelastes aos pequeninos os mistérios do reino. Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, dizia Jesus à multidão: quando vedes levantar-se uma nuvem no poente, logo dizeis: vem chuva, e assim acontece. E quando sopra o vento sul, dizeis: vai fazer muito calor, e assim sucede. Hipócritas, se sabeis discernir o aspecto da terra e do céu, por que não sabeis discernir o tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? E acrescentou: quando fores com teu adversário ao magistrado, esforça-te por te entenderes com ele no caminho, para que ele não te arraste ao juiz, e o juiz te entregue ao oficial de justiça, e o oficial de justiça te meta na prisão. Eu te digo, não sairás de lá enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Jesus, como nesse tempo, também hoje continua a desafiar-nos a olharmos o tempo presente, a discernir aquilo que nos é pedido para que possamos testemunhar a nossa fé, para que possamos, sobretudo, viver a nossa relação íntima, profunda, vital com Deus, que nos leva depois também a realizarmos esta relação fraternal com todas as pessoas que nos rodeiam. Perceber os sinais dos tempos é uma imagem que o Segundo Concílio do Vaticano usou muito, sobretudo o Papa, quando falava também na necessidade de aggiornamento, ou seja, de olhar para o mundo, para os desafios, e ser capaz de apresentar Deus a este mundo, de apresentar Deus a este mundo que o esqueceu, que o pôs de parte, mas que continua a sentir necessidade dele. São Paulo, na primeira leitura, falava desta guerra interior entre ele e o pecado. Ele reconhecia que o pecado não era natural, era algo de exterior a ele, que era dominante, que era muito forte, mas não fazia parte dele. Não é parte da sua essência. Porquê? Porque, de facto, o nosso Criador criou-nos à sua imagem e semelhança e, portanto, se fomos criados por Deus, que é amor, também o amor é natural em nós. O pecado vem depois. E é algo sempre de exterior que, às vezes, pode tornar-se muito forte, ou tornar-se quase prevalente, mas nunca podemos perder a esperança da conversão, porque senão, de facto, não nos salvamos. Se nós cruzamos os braços e pensamos: já não há nada a fazer, já não consigo mudar, já não vale a pena, se duvidamos do amor de Deus e da sua misericórdia, se duvidamos da eficácia da salvação de Jesus na cruz, então, de facto, não vale a pena. E então estamos verdadeiramente perdidos. Mas o que o Senhor nos diz é: nunca desistas, olha o tempo. E o tempo é, de facto, de salvação. E era isso que ele queria que o povo de Israel percebesse. Jesus é o Messias Salvador.
Ele passou fazendo o bem, deu a vida por nós, morreu pelos nossos pecados. Isto é uma realidade que não podemos esquecer. Isto é, de facto, algo de concreto que não podemos pôr de parte. Deus morreu pelos nossos pecados. Ele assumiu as nossas culpas. Ele recebeu o castigo que era devido a nós. E, portanto, o que nos resta agora, de facto, é pagar. Não pagar os nossos pecados, mas pagar a misericórdia e o amor de Deus. É isso que agora falta. É nós correspondermos a este amor infinito de Deus, que, por maiores que sejam os nossos pecados, o amor de Deus é sempre maior. Por maior que seja a nossa desgraça, a graça de Deus é sempre muito maior do que isso, porque nós somos limitados. E Deus é ilimitado. Deus é omnipotente. Deus é sem fim. E, portanto, nós não devemos desanimar, nem devemos cruzar os braços, nem devemos desesperar. Não devemos viver apenas na miséria do nosso pecado, não podemos apenas viver na lamentação da nossa impotência, mas levantamo-nos cada dia com este esforço de que hoje seja melhor do que ontem, com este esforço de que Deus está comigo e, portanto, Ele é a minha força. Ensinai-me, Senhor, os caminhos da vossa lei, cantávamos nós no Salmo responsorial, e deve ser esta a nossa preocupação de cada dia. Aprender com o amor de Deus, ir melhorando pedaço a pedaço. Caímos, não importa, levantamo-nos, damos mais um passo, ou dois, ou três, ou aqueles que forem necessários para podermos estar mais perto de Deus. Nunca nos podemos esquecer disto, do amor de Deus, da sua misericórdia, da sua compaixão, do sangue derramado na cruz. Nunca podemos esquecer-nos disto, porque é isso que nos faz avançar. Porque se Deus fez este caminho, porque é que nós não o podemos fazer também? Porque é que nós não o fazemos também como Ele fez? Ele era Deus? Sim. Mas Ele era homem também, verdadeiramente homem. Não era apenas uma ilusão, não era apenas uma fachada. Jesus era homem verdadeiro, com todas as dificuldades que isso traz, com as tentações, com as dúvidas, com os problemas, resistiu, sim. E nós também podemos resistir em cada dia, um bocadinho. Podemos em cada dia, de facto, olhar os sinais dos tempos e olhar com esperança. E foi isso que Nossa Senhora fez aqui em Fátima. Nossa Senhora veio aqui a este lugar da Cova da Iria para nos trazer essa mensagem do amor de Deus e da sua misericórdia, para nos dizer que outro caminho é possível, para nos dizer que a conversão, a paz e a salvação são realidades que estão ao nosso alcance. O importante é nós não desistirmos. O importante é nós continuarmos a rezar todos os dias. O importante é nós oferecermos os sacrifícios da vida habitual por amor a Deus, por amor aos pecadores, por amor à humanidade, e lutarmos dia após dia. E foi isso que fizeram os pastorinhos, vivendo uma vida de oferta a Deus, nas coisas pequeninas de crianças, mas mostrando-nos assim de que, de facto, na vida habitual, regular, comum, normal, podemos ser santos. A dimensão extraordinária da vida revela-se precisamente nas coisas habituais, vivendo-as de outra maneira, é certo, vivendo-as com o coração em Deus, e portanto consagramos a Maria, entregamos a ela, encontramos nela o nosso refúgio, o nosso caminho, vivemos como ela, mãe, esposa, mulher, que acompanhou o seu filho em todos os momentos, que sofreu com ele, mas que esteve sempre presente com ele. E ali, na cruz, junto à cruz, lá ela estava.
e está conosco também. Mesmo no meio do nosso maior sofrimento, na nossa cruz, na nossa agonia, Maria está ali para nos dizer: não tenhas medo, eu estou aqui, eu estou contigo. E é isso que nos faz depois também dizer sim a Deus. E mesmo que às vezes pareça que Ele nos abandona, não tenhamos medo do abandono de Deus. Nunca abandonemos o Senhor. Nunca abandonemos esta certeza de que Ele está connosco, porque Ele está em todo lado. E portanto, se Deus está em todo lado, está mesmo em todo lado. Mesmo que a gente não queira, mesmo que a gente o ponha de parte, Ele está ali. Porque nós não podemos tirar Deus da nossa vida, porque nós somos imagem e semelhança de Deus. Portanto, se nós não somos imagem e semelhança de Deus, não podemos tirar de nós, porque Ele faz parte da nossa matriz, do nosso ADN. É isso que é, que significa ler os sinais dos tempos, perceber que Deus está sempre connosco e que nunca nos abandona. E por isso é possível ser santo. E por isso podemos ser santos com o esforço de cada dia. Irmãos e irmãs, peçamos ao Pai Celeste que nos dê a graça de entender o tempo presente como aquele em que Jesus continua a convidar-nos para o seu reino e digamos: convertei, Senhor, o nosso olhar. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que celebrem de tal modo os sacramentos que os homens descubram neles os sinais de Cristo, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Por aqueles que sabem prever por alguns sinais se amanhã soprará o vento ou fará sol, para que aprendam a discernir a vontade de Deus, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Por todos aqueles que, como Paulo, reconhecem que muitas vezes, querendo fazer o bem, é o mal que praticam, para que a graça de Deus os liberte de si próprios, oremos. Convertei, Senhor, o nosso olhar. Pelos que interiormente sentem prazer na lei de Deus, mas estão sujeitos a outras leis que os escravizam, para que a experiência da sua fraqueza os torne humildes, oremos. Atentei, Senhor, o nosso olhar. Pelos catequistas que ensinam aos mais novos as palavras com que Jesus querer renovar os corações, para que procurem viver de acordo com o que ensinam, oremos. Atentei, Senhor, o nosso olhar. Senhor nosso Deus, ensinai-nos a interpretar os sinais dos tempos e a descobrir a vossa presença na história dos homens. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele que, ao nascer da Virgem Maria,
não diminuiu, antes consagrou a integridade da sua mãe. Nos purifica das nossas culpas e vos torna agradável a nossa oblação. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever dar-vos graças, é nossa salvação glorificar-vos. Nós vos louvamos e bendizemos por Jesus Cristo, vosso Filho, na memória da Virgem Santa Maria. Humilde serva, acolheu a vossa palavra e guardou-a no seu coração. Admiravelmente unida ao mistério da redenção, perseverou com os apóstolos em oração, esperando a vinda do Espírito Santo. Agora resplandece no caminho da nossa vida como sinal de consolação e de firme esperança. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice no sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humilmente vos suplicamos que, participando
que participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo, com o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão a serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e santos, São Francisco e Santa Jacinta, Santa Teresinha do Menino Jesus, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixa-vos a paz, dá-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Tirais o pecado do mundo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedi o que quiserdes e assim vos acontecerá. Nisto se manifesta a glória de meu Pai, em que deis muito fruto e vos comporteis como meus discípulos. Permanecei em mim. Que nos alimentaste neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E ao celebrarmos o ano jubilar do primeiro centenário das aparições de Nossa Senhora de Fátima, voltados para a sua imagem, façamos a nossa oração de consagração. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima,
Bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal. És a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo. Ensina-nos neste vale de alegrias e dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor, pelos séculos dos séculos. Amém. E agora faço a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. I am now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Svemam nam benir les objets religieux. Ahora van a ser bendecidos los objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se transformem à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.